Este mundo que nós estamos vivendo, ele tem se caracterizado pela intolerância e o cancelamento. A cultura do cancelamento, ela silencia em vez de curar. Ela, enquanto o verdadeiro amor, ele escuta, ele busca restaurar e oferece graça em meio aos erros, o cancelamento vem em razão da intolerância. A intolerância não cria pontes, mas muros. E nós estamos vendo a sociedade agora, nesse momento assim de turbulência na política, quando as pessoas elas ficaram com um sentimento à flor da pele, uma agressão, uma força no sentido de descarte. Mas não é isso que a palavra de Deus nos ensina. Deus nos chama a uma abordagem de compaixão, ao perdão, que abre espaço ao diálogo, à reconciliação. Mas as ofensas estão à flor da pele. Nós não suportamos que outros pensem diferente de nós. Jesus, entretanto, nos chama a amar nossos inimigos, a responder o ódio com amor. O verdadeiro amor, esse amor da graça e do perdão, que escuta, que reconcilia. Eu gosto muito do texto que Jesus falou em Lucas. Ele diz assim: digo-vos, porém, a vós outros, que me ouvis, amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam, bendizei aos que vos maldizem, orai pelos que vos caluniam. Essa série de palavras de Jesus aqui parece difícil, até mesmo entre os líderes religiosos que se dizem defensores desse amor, como na televisão existe uma espécie de agressividade de plantão. Nós vemos agora, nesse período da eleição, defesas e ataques em prol de algo tão sem sentido. Então, a intolerância leva ao cancelamento, ao desligamento. Parece aquelas brincadeiras de criança. Fica de mal, nunca mais falo com você. Mas na criança é momentâneo, e isso hoje se caracteriza como um estilo da sociedade. Então, aqui nós trazemos essa perspectiva do Senhor Jesus. Amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam. Aí você vai dizer assim: mas eu não tenho essa competência. Eu também não. Por isso eu preciso de uma substituição, de uma troca, de algo novo. E o Senhor Jesus na cruz veio exatamente fazer isso. Tirar o homem velho, o servo do pecado, através da obra da cruz, e na ressurreição ele nos dá a nova natureza, o novo homem, a sua vida, para que nós sejamos realmente tolerantes, não no sentido de tolerar qualquer coisa, mas no sentido da amabilidade. E ao invés de cancelarmos, vamos gerar um processo de aproximação. Que Deus conceda a você a graça de viver nessa dimensão. É um lugar seguro. Um grande abraço de coração para coração. Até a próxima.